como vocês estão? Eu espero que bem, felizes e inspirados a fazer uma fogueira comigo aqui nessa tag que eu estou participando junto com o pessoal do canal Born ao Extremo. Olha, Ricardo, minha camiseta tá bem abatida, hein? Já foi aos extremos aqui e eu vou fazer essa homenagem usando a camiseta Born ao Extremo. Bom, galera, hoje o tema é fogueira. Aqui a construção da casa. Parei um pouco de gravar vídeo sobre ela, né? Na minha volta ao YouTube, eu vou fazer um vídeo fazendo uma fogueira usando um item especial que eu usei no Largados e Pelados Brasil. Olha o item que eu vou usar na minha fogueira. É um item especial porque eu usei no Largados e Pelados. Inclusive, essa foligem é lá da fogueira que eu fazia na Colômbia para ferver a água. E em homenagem à panela, ao Largados e Pelados, eu vou lá na represa coletar um pouco de água e depois vamos voltar aqui e falar mais sobre a fogueira. Bora! Through the wild, through the night, sparks are dancing. Test only, the strong remain standing. Through the wild, through the night, sparks are dancing in the firelight. Test your will, face the heat, only the strong remain standing. The flames, feel the burn, stay on the right path. Gotta prove you're here. The flames are rising, there's no turning back. Feel the burn, stay on the path. It's do or die, don't lose your way. Gotta prove you're here to stay. It's a campfire challenge, feel the heat, let the embers fly. Blazing flame. Chegamos aqui na represa e eu vou falar também da importância da fervura da água. Por mais que seja uma água que pareça potável, pareça boa de beber, a gente tem que tomar muito cuidado porque pode ter algum patógeno. Então é importante sempre estar fervendo água que coletamos na natureza. A gente não sabe qual animal morreu no leito do rio, qual fungo pode estar nessa água. Então fica uma dica aí. They test your can you stand or will you fold? It's a campfire challenge, burning high. Feel the heat, let the embers fly. Burning flames, they test your soul. Can you stand or will you fold? Agora que a gente já tem a água aqui, vamos falar um pouco sobre a fogueira que vamos fazer. Como eu pensei em uma fogueira que eu pudesse apoiar a minha panela para que ela não abafe o oxigênio do fogo, eu vou fazer uma cama rápida, que nada mais é do que uma fogueira que tem uma base onde eu posso controlar se eu quero um fogo mais alto ou mais baixo na minha panela. Primeiro eu vou montar a base aqui da minha fogueira e vocês vão acompanhando aí em time-lapse a minha montagem. Sweat is dripping, hands are clasped, shadows dancing, golden light. Fear and fire go hand in hand, only legends stand. The flames are rising, feel the burn, stay the course, it's do or die. Eu quero falar sobre que no fogo é importante a gente ter uma isca boa. Aqui eu tenho bastante eucalipto em abundância e a casca do eucalipto, ela é ótima também, uma fibra muito boa que pega fogo com facilidade. Então eu vou fazer uma cama de gato aqui, um ninho de passarinho com fibra de eucalipto. Uma coisa importante também é que quanto mais tempo você focar trabalhando na sua isca, melhor vai ficar o seu material para iniciar o fogo. Então tenha paciência e trabalhe bem o material que você tem. Assim você vai sofrer menos com a pederneira. Fica uma dica. The flames are rising, there's no turning back. Feel the burn, stay the course. It's do or die, don't lose your way. Gotta prove you're here to stay. It's a bomb.
Let it fuel your one desire. Brave the night, embrace the heat. Only warriors take the sea. It's a bonfire challenge, burning high. Feel the heat, let the embers fly. Burning flames, they test your soul. Can you stand or will you bend? Bom, pessoal, eu tava aqui trabalhando na isca e olha o que eu falei pra vocês. Tá bem fibrosa. É assim que tem que ficar a casca do eucalipto. Quanto mais fibrosa ela tiver, ó, bem fininha, ela vai pegar fogo com maior facilidade. Então vamos lá ver se isso que eu tô falando é verdade e essa isca aqui vai pegar fogo fácil, hein? You, your one desire. Brave the night, embrace the heat. Only warriors take the sea. It's a bonfire challenge, burning high. Feel the heat, let the embers fly. Burning flames, they test your soul. Can you stand or will you bend? Tá aí, pessoal. Depois que o fogo acendeu, dá pra gente colocar umas madeiras mais grossas. Agora é só esperar a água ferver e a gente pode tá movimentando a panela sem se queimar, com segurança, usando aqui, ó, a minha cama rápida. Usando aqui a cama rápida pra não queimar. Deixei o fogo um pouco alto, me empolguei ali. E é isso, gente. Essa é uma fogueira bem fácil de fazer, né? Como vocês viram, é bom a gente usar pedras para proteger, para o fogo não se alastrar, principalmente se a gente estiver num ambiente de floresta. Se a gente estiver numa situação de sobrevivência, é muito importante a gente ter água. Então, fica aí uma dica de fogueira para vocês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo diferente aqui no canal. Primeira vez que eu faço um desafio voltado aí para sobrevivência, bushcraft, enfim. Obrigada aí ao Borne por me chamar aí para esse desafio e eu ter me desafiado também a fazer um vídeo diferente aqui no canal. Obrigada aí, pessoal, e se você não é inscrito, se inscreve no canal. Turn fear into your fire. Let it fuel your one desire. Brave the night, embrace the heat. Only warriors take the sea. It's a bonfire challenge, burning high. Feel the heat, let the embers fly. Burning flames, they test your soul. Can you stand or will you bend? Água fervida, pessoal.